Tá aqui falando com a gente desmanchando a boca, falando da cara pra ela, ela virou a porra aqui, ó. Não é nenhum. Tá bem? Cuidado, mãe. Cuidado com o dente. Falando sério, ó. Essa carne aqui, ó, tem que ter cuidado com o dente. É sério, pode perguntar, rapaz, aí. Você não tem que ter cuidado, pergunte a ele. Pensando da... Tem que ter cuidado com o dente aqui, ó. Pergunte o cara se eu tô mentindo. Tem que ter cuidado com o dente pra não cair. E aqui é assim, ó. Aqui é uma máquina, tá ligado? Aqui é uma máquina. Tudo que vem, desce, tá ligado? Tudo que vem é bem-vindo. Não tem negócio de falar que... Ah, não vou pedir, não. Tudo que vem, todo tipo, não, eu quero. Tá ligado? Tô falando com a senhora, não. Tô falando, mandando áudio aqui. Tá ouvindo, véi? Hã? Quero, ó, quero. Aceita, ó. Todo dia, ó. Tá cheio de carne ali. E aceita tudo. Tá ligado, meu pivete? Depois você fala comigo. Rapaz, ó, pra isso. Afe Maria, o prato tá cheio ali. Mas continua pedindo. Tá ligado? Não para, não para. Não para. Tô comendo com a minha boca com a sua. Oi? Eu tô comendo com a minha boca com a sua. Eu tô dizendo nada da senhora? Então deixa eu comer. Oi? Pega a visão na máquina. Isso é uma máquina, pô. Uma máquina quente. É. É, mas tô ligado. Oi? Valeu, meu pivete. Depois nós vemos aí. Que me matou de vergonha. Não tem condição de pagar isso daí. Fica aqui me matou de vergonha. Coisa ridícula isso. Não tem condições, não compra. Não come. Coisa feia. Você não vem mais.